Ah, e você está na pole. Vamos levar o troféu para casa hoje. Concentrar no restante da corrida. Thank you.
quase na hora de parar. Você vai usar os super macios. Nesta volta, olhe na distância até a linha de limite de velocidade. Trate de não ultrapassar a velocidade.
está nos boxes. Ok, a diferença de tempo para o líder, 4,0 segundos.
restam 5 voltas de combustível. Esta é a nova volta mais rápida da corrida.
Você conseguiu muito bem. Uma grande vitória hoje para a equipe de Maranello. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. Estou até exausto depois de toda a emoção da corrida, mas nem se compara ao que os pilotos estão sentindo. Eles trabalharam duro para chegar até aqui. É ótimo vê-los subindo ao pódio. E depois dessa etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. Alves assume a ponta no Campeonato de Pilotos. Anthony Davidson, vamos falar do melhor piloto de hoje. Quem você indica? Vou votar no Lance Stroll. Uma corrida de qualidade de ponta a ponta. Pode se orgulhar. Agora vamos ver a classificação dos construtores. A Ferrari chegou ao topo da tabela. Bom, que fim de semana! Juntem-se a nós na próxima vez para outra prova emocionante desta temporada de Fórmula 1.
Thank you.
Dia bom hoje. Gostaria de sua opinião sobre isso. Você ficou com os melhores pontos hoje. Foi uma vitória confortável? Estava tudo a seu favor hoje. Você pareceu ter uma ótima estratégia para a corrida. Ótimo. Hoje ficamos por aqui. Excelente classificação. Meus parabéns. Vamos continuar assim pelo resto da temporada.